Hoje começa o evento Fórum Estadão, que discute como unir indústria e sustentabilidade. Quem acompanha é o repórter Danilo Moliterno, que vai já nos contar como está a agenda por lá. Tudo bom, Danilo? Bom dia, bem-vindo. Tudo bem, bom dia Carol, todos do estúdio, todos que acompanham o Novo Dia. Exatamente daqui a pouquinho, aqui na sede da Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, a Fiesp, começa esse evento, o Fórum Estadão, que vai debater a neoindustrialização apoiada pela transição energética. É exatamente ali naquelas cadeiras que você vê ao fundo aí na imagem, que os palestrantes, os painelistas do evento aqui de hoje vão debater este tema. Estarão presentes aqui, por exemplo, representantes de entidades da indústria, como a Confederação Nacional das Indústrias, a CNI, e a própria Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, a Fiesp. Também vão estar presentes representantes de associações setoriais do setor de energia, além de professores, especialistas, advogados, CEOs de empresa relacionados a estes dois setores, a indústria e a energia. Agora um pouquinho sobre o que deve ser o foco deste evento. Falar primeiro sobre industrialização. A gente sabe que esse é um pleito antigo da indústria. Quando a gente olha, por exemplo, um dado da CNI, que aponta bastante essa desindustrialização que o Brasil viveu nesses últimos anos, a indústria de transformação, que é aquela que transforma os bens brasileiros, agrega valor a eles, para eles serem, por exemplo, exportados, ela lá em 1985 representava 36% da atividade econômica do país. E hoje representa ali na casa dos 11%, portanto, uma queda bastante grande nessas últimas décadas, acentuada especialmente nesta última década. E o mote de hoje é falar como que a matriz limpa da energética brasileira pode impulsionar essa agenda, já que hoje há uma demanda muito grande de que essa industrialização aconteça de maneira sustentável. Esse deve ser o grande mote hoje por aqui, neste evento Fórum Estadão. Devolvo para vocês aí do estúdio. Faremos jogo nessa agenda intensa por lá com o Danilo Moliterno. Obrigada, Danilo, pelas informações.